Aqui é assim, meu povo. Tá pensando o quê, ó? Patrãozão sai lá do Rio, chega aqui, eu boto ele aqui no meio do Cariru, ó, bater foice, ó. E eu aqui debaixo do tapado, ó. Eu só fora do canarinho, o canarinho brilhando e o patrãozão lá batendo foice lá no Cariru, ó. Isso que é vida. Mais rápido. O patrão faz mais rápido? Não faz? Aí, ó. Isso aqui foi mole pra mim, minha infância foi essa, velho. Tu acha que não? Até os 18 anos era isso aqui, ó. Aí. Aí. É porque... Pode arrancar aquela jurema preta, quem conhece. Quem é do Nordeste conhece. Sabe o que eu tô falando. Não tinha essa molezinha não.